Mano, tem gente perto da gente, velho. Tô ouvindo passo. Obrigado. Correu. Não, ela vai ter que vir pra cá. Vem pra cá, vocês. Cobre aqui. Senão tem dois lugares pra subir aqui na gente. Ó, tão vindo aqui. Mano, o Pathfinder soltou a zip. Vem. O Pathfinder soltou a zip aqui, velho. Ó, tem aqui atrás. Ó, no meio da rua ali tá quase quebrado. Deixa vir, não. E aí, vamos engolir a loba? Mano, ela não vai poder vir, tem. Ela... Mano, pera aí, ó. Vou pegar ela aqui, ó. Ela não vai poder ir pra outro lugar. Você tem certeza que é só a loba? Não é não, hein. Pronto, que ocorreu. Uma bosta ali. Eu também tô. Cai. Merda, filha da puta subiu aqui e não fez barulho. Vou abrir o portão lá rapidão. Confio, hein? Nossa, não tava no abertão. Aê, porra! Não, aê! Porra, aê! Apex Champions. Valeu. Ô, louquinho.